maluca. Pra trás, ele é perigoso. Não, pra mim ele não é. Ellen! Licantropia pode afetar qualquer um, mas é uma maldição. Então me desculpe, mas eu tenho que... Você não entende? Eu o amo. Ele estava tão perto de ser meu até você aparecer. Vá embora! Nos deixe! Que palhaçada é essa? Eu o amo. Sempre amei. Mesmo depois de ter descoberto seu segredo. Você? Você sabia? Você sabia que eu me tranco aqui para esperar a maldição passar? Eu sabia. E não me importava. Mas você escolheu Hannah. Eu queria que ela te visse. Queria que ela tivesse medo de você. Ela teria ido embora. Poderíamos ter ficado juntos. Você a trouxe até aqui. Aquela noite foi o motivo de eu ter gosto de sangue na boca pela manhã. Agora eu entendo. Eu fiz isso por nós. Ela devia ter visto você se transformar, nada mais. Eu não queria que ela morresse. Você tem que acreditar em mim. Não acredito. Vou te matar de boa vontade. Primeira vez que faço isso, na verdade. Você não vai matar mais ninguém. Nunca mais. Não! Não machuque ele! Saia daqui antes que eu mude de ideia. Porra! Sinto muito que tenha que terminar desse jeito.
assim, bonitão. Se fuder! A gente que tá saqueando o lugar! Vou contar até três pra vocês sumirem daqui. Um. Ouviu isso? Dois. Ah, olha só! Ele acha que assusta a gente. Três. Já era, babaca! Ah, acima dele! É meu! Esse aí é meu! Não! Chega! Por favor! Cadê a feiticeira que morava aqui? Deve estar escondida em algum buraco com o resto delas. Alguém deve saber mais sobre isso. Eu procuraria por ela no Bosque da Podridão. O Bosque da Podridão fica onde? Eu não sei. Reza a lenda que é um lugar para aberrações e esquisitos. Você se daria bem por lá. Pode ser. O negócio é que tenho que saber como chegar lá. Dizem que se pode chegar lá pelos esgotos, mas vai ter que entrar neles por fora da cidade. Poucos sabem por onde, no entanto. Pergunte a um mendigo ou encontre um ladrão e siga-o. Mendigos e ladrões precisam pagar tributo ao rei dos mendigos. Dizem que fazem isso no bosque. Quer dizer que os mendigos locais têm um rei? Com coroa, cetro e tudo mais? Eu não zombaria, parceiro. O rei dos mendigos é um apelido sim, mas para um homem que todos em Novigrad respeitam muito. Só tenha cuidado. O próprio Meng nem vai naquele bosque. Alguém me chamou? Por que será? É o Minji. A guarda templária. Levem esses ladrões asquerosos para o confessionário. Mas, senhor, qual é a acusação? Esta é a loja de alguma feiticeira vagabunda. Você acha que isso te dá o direito de roubar os bens dela? Bom, feiticeiras e magos de todos os tipos são criminosos. Mas, de acordo com a lei, a guarda templária fica com a posse dos bens deles. E a lei ainda é respeitada em Novigrad. Sabia que um morcego consegue farejar uma mariposa a quilômetros de distância? Não tem nada a ver com o olfato deles. O negócio é a audição. Ora, ora. Eis um homem que sabe sobre morcegos. E eu pensando que você só se importava com monstros. E assim como os morcegos sentem as mariposas, eu sinto as aberrações. E começo avisando-as. Novigrad não é um lugar para a sua lar. Não fiz nada errado. Mas fará. Cedo ou tarde, sua raça sempre causa confusão. E tenho que proteger esta cidade, que é minha. Minha e do fogo eterno. Não posso fazer nada por você agora. Mas fique sabendo que sei que você está aqui. Um deslize. Um erro. Você cometerá um erro. É inevitável. E serei o primeiro a saber. Quando isso acontecer, seguirei o procedimento padrão. O que usamos para qualquer aberração mágica que ousa macular o ar desta cidade. A gente se vê.
Escova de cabelo. Só a atriz usa uma dessas, que eu saiba. Os amuletos estão emanando magia. Tem que ser a atriz. Ela era alérgica a poções.